5 de setembro, Balanço Geral Manhã está no ar. Nosso helicóptero sobrevoa agora o estádio do Engenhão, na zona norte do Rio de Janeiro. O tempo amanheceu nublado. Vai ter alguma mudança climática? Todas essas informações e muito mais a gente fica sabendo ao vivo aqui no Balanço Geral Manhã, que começa agora. E aqui é assim, você tem muita prestação de serviço. Você vai saber como está o trânsito, o funcionamento de trens, barcas, metrô e a previsão do tempo. Pelas imagens, o dia amanheceu nublado. Vai continuar. No ar assim, muita informação com qualidade só aqui na Record. Fica com a gente que eu garanto muita informação acima de tudo. E aquele meu bom dia especial pra você, de carioca pra carioca e pra todos os cariocas de coração. Bom dia! Está com preguiça? Deixa a preguiça de lado. Fica comigo. Muita informação para você antes de sair de casa, para você ficar muito bem informado, só aqui no Balanço Geral Manhã. Eu falei de tempo e a repórter Fernanda Sanches tem a previsão do tempo para esta quinta-feira. Bom dia, Fernanda! Bom dia, Lívia. Nós estamos aqui na Urca. Escolhemos um local bem bonito hoje para mostrar que mesmo com o dia encoberto, mesmo com esse céu nublado, a cidade do Rio de Janeiro fica muito bonita, né, Lívia? Nada consegue estragar essa paisagem. Mas o tempo realmente hoje está bem fechado. Normalmente aqui a gente consegue ver o Pão de Açúcar, está totalmente encoberto. Cristo Redentor também não dá para ver. Hoje realmente o dia vai ficar assim. A gente já tinha anunciado, né, a chegada de uma frente fria ontem. A temperatura está na casa dos 16 graus na manhã desta quinta-feira. Vai esquentar um pouquinho, mas não passa muito disso, viu, Lívia? Você viu, gente? Olha o tempo nublado hoje no Rio de Janeiro. Por enquanto, a Fernanda passou ali pra gente que daqui a pouco o tempo vai mudar um pouquinho. Fernanda, daqui a pouco você dá assim, uma prévia pra gente como vai ficar o fim de semana. E daqui a pouco a Fernanda volta pra falar mais pra gente aqui no Balanço Geral Manhã. Moradores e comerciantes da Pavuna, na zona norte do Rio, reclamam do aumento do número de assaltos. Cansados de esperar pela polícia, eles decidiram instalar câmeras para flagrar a ação dos bandidos. As imagens, em plena luz do dia, mostram assaltos a pedestres e roubos a caminhões de carga no entorno da Via Dutra. Já já você vai ver todos os detalhes da reportagem de Felipe Figueira, mas olha só essas imagens, hein, gente? Os moradores estavam cansados, foram lá, instalaram câmeras de segurança e conseguiram flagrar várias ações de bandidos. Daqui a pouco tem mais detalhes dessa história aqui no Balanço Geral Manhã. Porque agora eu vou te dar uma dica para deixar sua vida mais tranquila. Você sabe como ganhar 50 mil reais? Não! É só ligar 995779191 e participe da promoção Festa de Prêmios. O que você está esperando? Corre que ainda dá tempo. Pega o telefone e ligue agora. 995779191, digite opção 1 para participar. Isso tudo com uma simples ligação. Isso mesmo, uma ligação pode mudar a sua vida. Não perca tempo e comece a ligar agora. 995779191 e boa sorte. Vai sair de casa agora? Cansado? Vai para trabalho? Aquela correria toda? Então vamos ver como está o trânsito para te ajudar? Linha vermelha, altura do gasômetro, são as imagens que a gente acompanha agora. Por enquanto não há retenção da linha vermelha. O trânsito flui com tranquilidade no sentido centro da cidade. 6 horas e 34 minutos. Ponte Rio-Niterói, aí sim a retenção. 25 minutos é o tempo de travessia a essa hora da manhã. Você vê a situação mais caótica para quem acessa a Ponte Rio-Niterói? Quem vem ali da BR, vem de Niterói também. Situação está bem caótica na chegada. Ponte Vão Central Grande Reto, o trânsito flui. Só que quando chega no gasômetro, aí o trânsito começa a parar. Presidente Vargas, na Cidade Nova, são as imagens que a gente acompanha agora ali perto dos Correios. Ainda há pouco tinha um ônibus com pane mecânica, estava tendo um congestionamento, mas parece que a situação foi resolvida. Então agora a situação no centro da cidade está tranquila, não há retenção neste momento no centro da cidade. E o nosso helicóptero sobrevoa a Avenida Brasil, à altura da Penha, pista da esquerda sentido centro da cidade. Já há congestionamento, melhor opção para o motorista que vai seguir para o centro agora é a pista lateral, a pista central é a melhor opção, já que a pista lateral sentido centro há retenções por conta das obras que a gente sabe que acontece ali perto da rodoviária. Então a melhor opção para o motorista, pista central, não há retenção neste momento, neste trecho aí da Avenida Brasil. Daqui a pouco tem mais giro de trânsito para você. Ontem, no fim do dia, um carro pegou fogo na Avenida Paulo de Fronten, perto da rua Joaquim Palhares.
Por sorte, ninguém se feriu, mas a via ficou interditada por mais de 40 minutos. Integrantes de uma quadrilha de estelionatários foram presos na Baixada Fluminense. No próximo bloco, você vai ver como esse grupo agia. E nós vamos mostrar ainda uma nova técnica para combater a transmissão do vírus da dengue. Começou a ser testada na Ilha do Governador. Não saia daí, o Balanço Geral amanhã volta já já. Balanço Geral manhã. Oferecimento Café é Evoluto. É bem melhor. Pede Evoluto. O segredo do sucesso é ser fiel às origens. É fazer tudo de forma natural e muito bem feito. Eu tô falando do Café Evoluto. O café que vem das melhores regiões cafeeiras do país. É bem melhor. Pede Evoluto. Eu gasto muita energia nos estúdios e nos palcos da vida. Mas quando o papo é energia elétrica, meu consumo é super light. Vamos combinar que uma conta de luz menor é bem melhor, né? Por isso, não esqueça a luz acesa e nada de banho demorado no chuveiro elétrico. Você vai ver que vai sobrar uma graninha a mais para gastar como quiser no fim do mês. Energia. Use, não abuse e tenha uma conta mais light. O Caribe é aqui. Venha conhecer o Golden Lake Residence em Arraial do Cabo. Unidades de um ou dois quartos na beira da lagoa, no maior lançamento da construtora Volendam. Piscina, sauna, salão de festas, churrasqueira, fitness completo, academia para terceira idade e muito mais. Serviços de lavanderia, arrumadeira, apoio náutico e restaurante. Tudo para você viver e curtir a vida em grande estilo. Lançamento neste sábado, dia 27. Golden Lake Residence. Teste operacional Black Friday da Ricardo Eletro. Perdeu a venda, perdeu a oportunidade. Novo teste liberado. Hack gigante. Sucesso de vendas na Black Friday. O Ricardo vai superar o preço. 98, só 98. Ricardo Eletro. Você pediu e o feliz Renault Novo continua. Toda a linha Renault com taxa zero e PVA grátis e primeira parcela só em 2015. Aproveita. Se o seu desejo de ano novo é um carro zero, a hora é agora, hein? Duster Outdoor, só R$ 58.990. Novo Sandero, totalmente novo. Completo, só R$ 34.990. E Logan 1.6 com kit multimídia e sensor de estacionamento grátis por apenas R$ 40.990. Aproveite! Não dá mole, porque no quintal do Rio de Prêmios todo mundo sai ganhando. Olha aí quantos ganhadores. A Jace de Niterói ganhou o carro zero quilômetro completo. O Rio de Prêmios já entregou mais de 800 carros. Valeu, Rio de Prêmios! Obrigada, meu Deus! Obrigada, Rio de Prêmios! Quer ganhar também? Nessa semana tem 300 mil reais! Já pensou? São 300 mil na sua mão e muitos outros prêmios! Vem geral comprar! Uma vida melhor pertinho de você! Você não precisa abrir mão de conforto e qualidade de vida para ter uma conta mais light. Antes de usar a máquina de lavar ou o ferro de passar, junte o máximo de roupa. Energia, use, não abuse e tenha uma conta mais light. Balanço Geral manhã. Oferecimento Café é Evoluto. É bem melhor. Pede Evoluto. Este samba vai para Dorival Caymmi, João Gilberto. 6:39, estamos de volta. Olha as imagens da nossa cidade, que é maravilhosa. Imagens da Urca, zona sul do Rio de Janeiro. Mesmo nublado, não tem jeito. O Rio de Janeiro continua lindo. E para você que chega agora, a nossa programação da Record, bom dia para você. Balanço Geral amanhã está no ar com as principais notícias do Rio e muita prestação de serviço. Seja muito bem-vindo. Informação, credibilidade, tudo antes de você sair de casa, só aqui na Record. Muito obrigada pela sua companhia e, como eu sempre digo e sempre agradeço, obrigada por você me permitir entrar aí na sua casa. Bom dia, vamos agitar. Quinta-feira, 25 de setembro, hora das principais notícias do Rio. Moradores do Complexo da Maré, na Zona Norte, registraram mais um tiroteio no conjunto de comunidades. O confronto foi entre traficantes e militares da Força de Pacificação. O tiroteio teria começado depois da prisão de um suspeito de tráfico de drogas.
Horas depois, houve uma perseguição da polícia a bandidos que estavam num carro roubado numa das comunidades. Na linha amarela, teve um novo tiroteio. E o resultado deste caso, você confere ainda nesta edição do Balanço Geral amanhã. Eu já posso falar o seguinte, gente. Olha, foi um caos ontem que aconteceu nessas comunidades ali do Complexo da Maré. São situações que os moradores estão enfrentando todo dia. Você está vendo esse acidente aí? Teve um acidente na linha amarela. Acidente este que foi provocado pelos bandidos. Olha as marcas de tiros por todos os lados deste carro, e vocês viram ali, olha só, isso aí pertence a uma criança, cadeirinha de criança, haviam crianças dentro deste carro, havia uma criança dentro deste carro, então um absurdo, pessoas voltando do trabalho, indo para casa e de repente ter que lidar com esta situação, olha, tiroteio em plena linha amarela, e tudo isso, aquele acidente que você viu nas imagens, foi provocado por criminosos que entraram na linha amarela, teve confronto contra a polícia pacificadora. Tudo isso a gente vai mostrar daqui a pouco aqui no Balanço Geral amanhã. Porque tem mais coisa também, gente. Porque moradores e comerciantes da Pavuna, na zona norte do Rio, reclamam do alto número de assaltos. Cansados de esperar pela polícia, a população da região decidiu instalar câmeras para flagrar a ação dos bandidos. Olha só, um agindo aí. Em plena luz do dia, eles agem, gente. E as imagens mostram assaltos a pedestres e roubos também a caminhões de carga no entorno da Via Dutra. Já já você vai ver todos os detalhes dessa reportagem de Felipe Figueira. Mas olha só essas imagens. Essas imagens que nós estamos acompanhando agora às 6 horas e 42 minutos. Olha só, a ação do criminoso, a pessoa está ali no ponto de ônibus, de repente vem o bandido, age, rouba tudo que ela tem. Esta ação foi contra um caminhão, isso aí pertinho da Via Dutra. Olha como é que eles agem. Agora essas imagens foram registradas porque os moradores ali da região estão tão cansados da Pavuna que eles resolveram colocar essas câmeras de segurança para mostrar à polícia o que que acontece todos os dias. Não é um dia só não. Todos os dias os moradores passam por essa situação. Olha como é que eles agem. Para o carro no meio da rua, de repente vem dois bandidos armados, ó. Olha só, são dois carros. Os outros são obrigados a parar. Olha só, e ó, é fuzil, gente. Hoje eles agem com fuzil. Olha só a ação dos criminosos. Imagens que foram registradas por câmeras de segurança instaladas pelos moradores que estavam cansados dessa situação. E eles saem de cara lavada como se nada tivesse acontecendo. É a falta de respeito com a população. Olha só, puxa a bolsa da mulher, não querem saber se tem crianças, quem está ali. Eles não querem saber de nada. Eles só agem, é só a violência. E a população fica refém desses bandidos aí que nós estamos acompanhando na imagem. E daqui a pouco tem a reportagem completa sobre este caso. Agora eu quero dar um aviso de amiga. Tem muita gente ligando, participando e ganhando muito dinheiro nas promoções do Portal de Voz. O próximo pode ser você. 99577-9191 e digite 1 para concorrer a R$50 mil na promoção Festa de Prêmios. E tem mais. Você ainda concorre a R$10 mil que sai neste sábado. Gostou? Tudo isso com uma simples ligação. Não perca tempo. 99577-9191 e boa sorte. Tem um chamado do helicóptero da TV Record que sobrevoa agora a Avenida Brasil. Um acidente com um carro na altura de Guadalupe. A gente percebe que ele perdeu uma das rodas, gente. Olha a situação, 6 horas e 45 minutos. Tem vidro pelo chão ali. Repara que o carro está sem uma das rodas. Tudo isso acontece agora na Avenida Brasil. Um flagrante do helicóptero da TV Record na altura de Guadalupe. A pista da esquerda do seu vídeo, a gente vai acompanhar ali, é sentido zona oeste da cidade. Olha só, o carro, a situação deste veículo, vidro aí no chão é o que me chama a atenção. Será que foi provocada alguma batida? A gente não tem mais detalhes ainda do que aconteceu, mas o nosso setor de apuração está correndo atrás de mais informações pra gente. Boa, boa, o comandante Augusto está levantando aí mais as imagens pra gente, mostrando a amplitude, pra gente ter uma noção. Ó, o motorista parece estar lá na frente, olha, comandante.
Sei que você consegue aproximar aí, mas olha a situação da Avenida Brasil aqui agora, por conta deste acidente na altura de Guadalupe. Você que vai sair de casa agora, vai pegar a Avenida Brasil. Aconteceu então um carro, ele está ali parado no meio da via, enguiçado. Não sei se foi provocado por um acidente. O que a gente pôde perceber nas imagens ainda há pouco é que realmente, olha, teve um problema no pneu. Essa imagem que a gente conseguiu perceber. Mas já está causando já um caos aí no trânsito na Avenida Brasil, na altura de Guadalupe. Vamos ver se o nosso comandante consegue mostrar, porque parece que o motorista está lá na frente tentando sinalizar aos demais motoristas que chegam agora para mostrar a situação que existe um carro enguiçado por conta de um pneu. A gente não sabe ainda o que aconteceu, mas ó, este é o veículo que está enguiçado ali em plena Avenida Brasil. Olha o pneu aí, como é que está? Aí agora bem fechadinha a imagem para você conseguir perceber, parece que o pneu está careca. Essas são as primeiras impressões que eu estou tendo, olhando assim. Quero que você aí de casa tenta de perceber comigo o que aconteceu. Vamos tentar entender o que aconteceu. Pode ter acontecido, de repente, uma batida, e no impacto da batida, não só o vidro do carro, que está ali no chão também, uma imagem um pouquinho mais ampla a gente conseguiu perceber, como também agora o pneu do carro se soltou, de repente, ó, a gente percebe que ele está careca. O que aconteceu aí? Ontem nós mostramos um flagrante aqui também de um outro pneu que soltou de um veículo. Mostramos um ônibus também que aconteceu essa situação. Relembramos em 2012 a falta de manutenção, o que que faz, o perigo para o motorista. Mas essa situação acontece agora, ao vivo. Nosso comandante sobrevoa a Avenida Brasil e mostra ao vivo pra gente. Atenção, você que sai então agora da sua casa, vai pegar a Avenida Brasil. Agora este carro está enguiçado aí na Avenida Brasil, na altura de Guadalupe, e já causa retenção na via. Daqui a pouco a gente volta com mais imagens e informações sobre este acidente e o que aconteceu aí na Avenida Brasil. Dois passageiros ficaram feridos em duas estações de trem na zona norte do Rio. Um deles caiu de uma composição em movimento. João Pedro Barrocas fez a reportagem. Um passageiro caiu no espaço entre o trem e a plataforma da estação de São Cristóvão. Agentes da Supervia retiraram a vítima, que por sorte nada sofreu. Apesar do incidente, a concessionária informou que a circulação dos trens não foi afetada. Um outro acidente também assustou os passageiros na manhã desta quarta-feira. Um homem caiu de um trem em movimento na linha férrea, perto da estação de Pilares, na zona norte do Rio. A vítima foi levada pelos bombeiros para o Hospital Salgado Filho, no Meia. Segundo a Supervia, o homem estaria impedindo o fechamento da porta quando se desequilibrou e caiu. Porque ele viveu de novo, né? Porque ele ficou com as pernas... Ele conta que ele ficou com as pernas no trilho do trem, né? E a cabeça para lá. Casos como esse são cada vez mais comuns. Apesar de proibido e arriscado, vários trens ainda circulam com as portas abertas, ou por defeito, ou pela ação de passageiros que impedem o fechamento. Este ano, o jornalismo da Record flagrou várias cenas como esta. A pena, que varia de 3 meses a 1 ano de detenção, parece não assustar alguns passageiros. A Secretaria Municipal de Saúde informou que Cristiano Ferreira, de 28 anos, sofreu ferimentos pelo corpo. O estado de saúde dele é considerado estável. Mas eu vou pedir para voltar essas imagens, porque, gente, é um caos. Os trens aqui do Rio de Janeiro, todo dia a gente mostra a situação, aí vem a concessionária, manda uma nota: está tudo normal, está dentro da legalidade, os horários estão corretos, nada, nenhum problema acontece. Como não acontece nenhum problema, todo dia o passageiro enfrenta caos nos trens aqui. Supervia, superlotação, tem sim. Falta de ar-condicionado, as pessoas passam calor dentro do trem. E acontecem acidentes como este. Essa daí é uma vítima que sofreu o acidente, é um senhor de idade. É um senhor que precisa do transporte público para se deslocar, para ir para o trabalho, porque senhores dessa idade também têm que trabalhar para conseguir complementar a renda de casa. Mas olha aí a realidade. Essa é a realidade do carioca. Todos os dias as estações estão assim, lotadas. Acidentes acontecem praticamente todos os dias. Muitas das vezes não são noticiados, mas simples acidentes acontecem. Acidente com
com a mulher que é desrespeitada dentro dos vagões, vagões femininos que eu não sei se existem, né? Dizem que existe, mas eu não sei se existe, porque o que eu vejo de homem lá dentro, então, meu filho, não tem nada de existência disso. Mas olha só a cena de superlotação, olha só a imagem e o socorro aconteceu rápido, tudo bem, palmas, isso aí a gente tem que aplaudir. Mas a cena da realidade, a gente vai mostrar a imagem já já, aquela cena de superlotação, é esse o caos que o carioca enfrenta todos os dias. Vai chegar nessa época de eleição, são tantas promessas, né? A gente escuta tanta coisa, mas cadê? Cadê fazer coisa boa? Cadê mostrar a realidade? Porque o carioca que enfrenta aquele calor todo dia, o que a gente recebe de mensagens aqui no nosso WhatsApp, a concessionária diz que está tudo ótimo, tudo maravilhoso. Mas e quem está lá dentro? O que que acha? Conta pra gente também, porque a gente te entende, a gente sabe de verdade o que você sofre, sempre com posições lotadas, um calor daquele insustentável. Olha aí, superlotação. Essa é a realidade do carioca. É isso que o carioca passa todos os dias. Muitas pessoas reclamam e não reclamam à toa, não. Porque se fosse bom, não iam reclamar. E é uma reclamação diária que a gente vê que todos os dias acontece isso. Dessa vez foi um senhor, mas pode ser uma criança, pode ser tantas outras pessoas que estão vulneráveis dentro dessas composições superlotadas. A gente vê promessas, promessas e promessas. Agora, coisa acontecendo de boa, eu não vejo nada. Um idoso foi atropelado por uma van na Avenida Paulo de Fronten, esquina com a rua Doc Lobo, na Tijuca, zona oeste do Rio. O senhor, de 85 anos, foi levado para o Hospital Souza Aguiar, no centro da cidade. Está falando, né, de como é que está os trens. Vamos saber, então, a movimentação agora nas barcas e nos aeroportos do Rio. Fernanda Sanches traz as informações. Olha, Lívia, a gente sabe que a vida de quem mora em Niterói e trabalha no Rio de Janeiro não é nada fácil. A ponte Rio-Niterói está sempre engarrafada na hora do rush e a principal alternativa continua sendo as barcas. Segundo a concessionária, nesta manhã as barcas funcionam normalmente, sem nenhum problema, sem nenhum atraso. No trecho entre a Praça Arariboia e a Praça 15, as barcas estão saindo com intervalos de 10 minutos. E no trecho Charitas-Praça 15, o intervalo é de 15 minutos, segundo a concessionária. Esse é o tempo normal para esta hora da manhã. Isso é segundo a concessionária, né, Lívia? Mas a gente lembra aí que o passageiro, se tiver algum problema, pode passar para a gente através do WhatsApp da Record. Os aeroportos, Lívia, apesar dessa nebulosidade na manhã desta quinta-feira, estão funcionando também normalmente no visual, sem nenhum registro de atrasos ou cancelamentos. Lívia. Muito obrigada, Fernanda, pelas informações. Você viu o que a Fernanda disse, né? Isso segundo as concessionárias. E segundo a concessionária também, os trens e o metrô estão funcionando normalmente. Mas essa é a sua realidade? Conta pra gente, a gente quer saber. Então você que sai de casa, segundo a concessionária, não há nenhum problema neste momento. Mas se tiver, a gente vai contar aqui. Mas a gente só vai saber se você nos contar. Contamos então com a sua confiança no jornalismo aqui da TV Record. Vai sair de casa? Precisa saber como está o trânsito? Vamos mostrar então as câmeras da Sete Rio? Rua Teodoro da Silva com a rua Barão de São Francisco, em Vila Isabel. Trânsito engarrafado neste momento aí na Vila Isabel, como a gente pode acompanhar nas imagens. Olha só o motorista tentando ultrapassar ali, enquanto existe uma pessoa trabalhando, tentando atravessar a rua. Vamos ter também, né, um pouco de prudência, né? Olha só, e responsabilidade também que a gente acaba de flagrar aqui. 6h54, ponte Rio-Niterói, diminuiu o número do tempo de travessia para 22 minutos para você que sai agora de Niterói, São Gonçalo, Itaboraí, região dos Lagos. O trânsito está fluindo agora na ponte Rio-Niterói, vão central e grande reto, o trânsito flui. Agora quando chega no gasômetro, uma imagem clássica que a gente já está acostumada, o trânsito para. 22 minutos é o tempo de travessia. Linha vermelha, altura da rodovia Presidente Dutra, você que vai pegar a Dutra agora, olha só a situação da linha vermelha. O trânsito está fluindo sem qualquer problema, não há registro de acidente neste momento na linha vermelha. Qualquer nova informação da linha vermelha a gente conta aqui para você, porque o nosso Motolink está na Avenida Brasil, na altura do Caju, aí sim a situação fica caótica. À esquerda do seu vídeo, então, ali é quem acessa a ponte Rio-Niterói e quem vai para o centro da cidade. Quem acessa a ponte está tranquilo, agora quem vai para o centro da cidade
chega ali naquela obra, né, do Porto Maravilha, a situação fica caótica na altura do Caju. À direita do seu vídeo, quem segue para a zona oeste da cidade, não há retenção, o trânsito flui sem qualquer problema. E você que está sempre ligado no trânsito do Rio, acesse o R7. O portal tem um serviço que acompanha em tempo real as condições do trânsito. Lá você vai saber onde estão os principais congestionamentos e quais as melhores opções de caminho. Acesse r7.com/rio e veja em tempo real as condições do trânsito na cidade. E comerciantes e moradores da Pavuna reclamam da onda de violência. O número de assaltos aumentou na região nos últimos meses. Para tentar impedir a ação dos criminosos, eles instalaram câmeras de segurança. Já já, novas informações sobre esse assunto aqui no Balanço Geral Manhã. Mas vale ressaltar, essas imagens que vocês estão acompanhando foram registradas por câmeras de segurança instaladas por moradores que estavam cansados de tanto assalto todos os dias. Daqui a pouco tem a reportagem completa sobre este caso. Um incêndio atingiu um imóvel na Taquara, na Zona Oeste. Fernanda Sanches, alguém ficou ferido, Fernanda? Olha, Lívia, por sorte, ninguém ficou ferido. Bombeiros de 4 quartéis precisaram ser chamados para conter essas chamas. A área precisou ser isolada, mas ninguém ficou ferido nesse incêndio. Uma perícia também já foi feita nesse local. O laudo fica pronto em 30 dias. A principal hipótese é o que tem acontecido, um curto-circuito que começou este fogo no segundo andar, causando aí todo esse incêndio, mas por sorte conseguiu, todo mundo conseguiu sair e ninguém ficou ferido. Também em Campo Grande, Lívia, teve um incêndio grave também, que começou numa loja, e agora a gente vai ver a reportagem completa. O Corpo de Bombeiros passou toda a tarde combatendo os últimos focos de incêndio no imóvel. Homens dos quartéis de Campo Grande, Irajá, Guaratiba e Santa Cruz foram acionados para a região. A loja, que ficava na Avenida Cesário de Melo, em frente ao Colégio Venezuela, ficou destruída. O incêndio, ele se iniciou na parte de trás do nosso estoque. E, na verdade, o incêndio, ele começou, a chama estava muito alta já e as pessoas ainda não haviam percebido. A via ficou interditada no final da tarde desta quarta-feira. Segundo a corporação, ninguém ficou ferido. As causas do incêndio ainda são desconhecidas, mas o fogo pode ter sido provocado por um curto-circuito. O laudo da perícia da Polícia Civil deverá ficar pronto em 30 dias. Eu tenho um chamado urgente agora no nosso helicóptero, que está em Duque de Caxias, na Reduque, uma manifestação que acontece neste momento em Duque de Caxias. Estamos apurando do que se trata, mas parece que são funcionários terceirizados da Petrobras, insatisfeitos. Eles estão reivindicando contratação. A gente está de moradores ali de Duque de Caxias. Vamos lá, vamos dizer mais ou menos o que está acontecendo. A faixa está dizendo para a gente, está explicando o que eles querem. São funcionários terceirizados da Petrobras que reivindicam contratação de moradores ali da região de Duque de Caxias. Então, são moradores de Duque de Caxias que querem ser contratados pela Petrobras. São funcionários terceirizados. Eles estão fazendo uma manifestação neste momento em Duque de Caxias. Felizmente, o clima é tranquilo, uma manifestação pacífica. Tem aí o apoio, olha só, a Polícia Militar está no local. Isso acontece na Reduque, em Duque de Caxias. São imagens ao vivo do helicóptero da TV Record. Tem muitos funcionários chegando ali para trabalhar. Ao que me parece, a gente está tentando apurar o que está acontecendo. Eles estão impedidos de entrar, Afonso. Nosso editor-chefe tem essa resposta, ele está correndo atrás ainda. A gente ainda não tem essa informação, mas o que percebe, tem muitos funcionários ali do lado de fora da Reduque, então a gente não sabe se de repente eles estão sendo impedidos de entrar. O policiamento está reforçado ali na região, 6 horas e 59 minutos, muitas pessoas chegam para trabalhar essa hora ali na Reduque, então se você é um funcionário da Reduque, atenção, porque neste momento funcionários terceirizados da Petrobras fazem uma manifestação ali na Reduque. E o que eles pedem? Pelo que diz a
placa que eles estão segurando. Não sei se vocês conseguiram perceber, mas eles estavam segurando uma placa. E nesta placa está escrito exatamente isso, que eles são funcionários terceirizados da Petrobras e que eles pedem o direito de trabalho. Eles são moradores ali de Duque de Caxias e eles pedem que a Petrobras contratem moradores de Duque de Caxias. Olha ali a placa, olha só a flecha que está dizendo, ó, moradores de Duque de Caxias. O moço ali está lá na frente, então a gente não consegue perceber muito bem o que está acontecendo. Mas o que a gente vê aí, o segundo a nossa apuração, são as primeiras informações, agora às 7 horas da manhã, uma manifestação em Duque de Caxias, olha, uma manifestação pacífica, ó, só estamos reivindicando o direito de trabalhar em nossa região conforme CCT, olha, 80% de mão de obra local, contratos Reduque, entendeu o que, que eles querem? São moradores de Duque de Caxias, eles pedem então contratação da Petrobras. Eles são terceirizados da Petrobras e eles querem ser contratados. Daqui a pouco a gente entra com mais informações sobre este caso. Moradores do Complexo da Maré foram surpreendidos por um novo tiroteio. Denis Queiroz é o repórter. Olha, Lívia, o intenso confronto entre fuzileiros navais e traficantes durou aproximadamente uma hora. De acordo com o comando da Força de Pacificação, tudo aconteceu depois da prisão de Silmar Leite Salles, conhecido como Relâmpago. Três criminosos que tentavam deixar a comunidade acabaram se deparando com homens da polícia militar. Houve um intenso tiroteio e depois um acidente. Dois criminosos acabaram morrendo no local e um deles foi socorrido em estado grave para o hospital. Vou pedir as imagens ali novamente, só para vocês entenderem o que aconteceu. Mais um confronto aí que aconteceu no Complexo da Maré. Gente, mais uma... E está pacificado, mas teve mais um confronto no Complexo da Maré. Olha as marcas de tiros que aconteceram aí nesse confronto. E mais do que isso, olha só, este carro que está ali foi um acidente provocado por bandidos. Dentro deste carro tinha uma criança. Felizmente, ninguém ficou ferido. Graças a Deus, nada aconteceu. Mas uma criança estava ali dentro. Foi um carro roubado. Tudo isso provocado por bandidos em plena linha amarela. Olha a cadeirinha aí da criança que mostra como era um carro que pertencia a uma família. O carro foi roubado, dois bandidos foram mortos. Tudo isso durante a noite de ontem, em plena linha amarela, uma das principais vias expressas aqui do Rio de Janeiro. E mais um confronto numa comunidade pacificada. Cadê a força de pacificação? Se você diz que é pacificado, o nome você entende que a comunidade está tranquila. A gente sabe que está tão distante da nossa realidade, né? Você que mora numa comunidade pacificada, vive de perto, confrontos direto, vários tiroteios, som de tiro. Todos os dias moradores enfrentam essa situação diante de uma comunidade pacificada. Tudo bem, muita coisa melhorou. A gente tem que aplaudir. O serviço público chega, muita coisa acontece, mas tem tanta coisa camuflada. Você, meu amigo, que mora numa comunidade assim, sabe exatamente essa realidade. Vou lembrar para você o que, que aconteceu, para você entender essas imagens. Agora, 7 horas e 13 minutos. Aconteceu um tiroteio logo após a morte de um suspeito. Isso dentro da comunidade da Maré, e uma das comunidades da Maré. Teve esse confronto dentro da comunidade depois que um suspeito morreu. Aí do tiroteio da comunidade partiu para a linha amarela, com perseguição, troca de tiros em plena linha amarela. Este carro acabou sofrendo este acidente. Foi um veículo roubado em plena linha amarela. Dentro dele tinham dois criminosos que foram baleados e morreram na hora. Este carro pertencia... Um morreu e dois ficaram feridos, só corrigindo. Um morreu na hora e dois ficaram feridos. Mas isso aconteceu em plena linha amarela. Essa é a realidade do carioca. E agora eu vou chamar para uma outra realidade do carioca. Você vai ver agora flagrantes em plena luz do dia de assaltos a pedestres e roubos a caminhões de carga. Os crimes preocupam moradores e comerciantes no entorno da Via Dutra, na Pavuna, na zona norte do Rio. Felipe Figueira conta os detalhes. A ação é rápida. O casal conversa no ponto de ônibus enquanto espera por uma condução. Um carro se aproxima e para. Dois bandidos descem armados e rendem as vítimas, levando todos os pertences. Agora, outro caso semelhante.
Repare no veículo preto que para lentamente em outro ponto de ônibus, onde estão várias pessoas. Um assaltante sai armado do carro e rende uma mulher. Já com alguns pertences, ele entra no carro, mas de novo sai logo em seguida e faz mais vítimas. Neste outro flagrante, um carro preto fecha um caminhão. Quatro bandidos saem do veículo. O armamento dos criminosos é pesado. Repare que um deles volta para o carro com mais armas, roubadas dos seguranças que faziam a escolta do caminhão. Crimes diferentes, mas com algo em comum. Todos praticados na rodovia Presidente Dutra, ou nos acessos a ela, na região da Pavuna, bairro que liga o município do Rio de Janeiro à Baixada Fluminense. Você viu, os moradores estão cansados, gente. Todos os dias assaltos acontecem ali. Só para você entender, essa rua é via única. Então não tem para onde o motorista fugir. Nessa região da Pavuna, aí já é via Dutra. O motorista, e também quem está ali no ponto de ônibus esperando, vai para onde? Vai fazer o quê? Eles chegam na maior cara lavada, aí param o veículo, apontam a arma, pegam tudo. Olha só, aí entra no carro e vazam. Isso acontece todos os dias. Quem mora ali naquela região já está de saco cheio, já está cansado, já de perder tudo ali. Muitas pessoas que passam por ali, olha só, olha essa situação. Isso aí, olha, é um caminhão. Ele vem, ó, é bloqueado pelo carro que o caminhão não tem para onde ir. Ali não tem para onde você fugir. E armamento pesado. Ele está com um fuzil na mão, gente. Não é mais pistolinha, revólver, não. Hoje, o criminoso coloca na sua cabeça um fuzil. E você vai fazer o quê? Se você tiver com a sua família, se que tipo de reação você vai ter? Aí a gente vai cobrar. Vamos pedir, gente. Cadê a fiscalização? Cadê a autoridade ali? Cadê uma viatura para ficar ali? Porque sabe o que acontece. Olha o carro que ele chega. Ele chegou com um carro de luxo. Você vai desconfiar. Um carro de luxo para do seu lado. Você vai desconfiar. Olha quem está dentro desse carro de luxo. São criminosos armados, com armamento pesado, que você não tem o que fazer. Você pode ser pedestres. Olha só aí a situação do pedestre. Está no ponto de ônibus esperando, muitas das vezes para fazer o compromisso dele, vai trabalhar, aí é abordado por criminoso. Pegou até o óculos. Olha, você viu o detalhe? Pegou, tirou o óculos do rosto do moço que estava ali no ponto de ônibus. Olha ali, eles não se intimidam com nada. Aí quem mora ali naquela região, avisa a polícia, faz o registro de ocorrência todo dia. Avisa, ali é muito bem lembrado, fica próxima à Polícia Rodoviária Federal. E nada é feito. Via Dutra, a maior ligação que existe Rio e São Paulo. O tempo inteiro é carga ali passando, caminhões lotados e nada acontece. Aí o morador foi lá, colocou a imagem de câmera de segurança para mostrar. Então está aí a autoridade. Olha o que acontece na Pavuna. Só você não vê. Todo mundo já viu aqui na Record. Viu agora também? Não? Quer as imagens? Você viu como é que está ali. Atenção! Porque agentes da Divisão de Homicídios de Niterói fazem, neste momento, uma operação para localizar os envolvidos na morte de uma mulher de 32 anos. Olha, as imagens são ao vivo agora do nosso Mostilink, que está numa comunidade em Niterói. São imagens ao vivo, os policiais da Divisão de Homicídios estão no local fazendo uma varredura aí, tentando localizar as pessoas envolvidas no desaparecimento de Elisângela Barbosa. Ela não resistiu às complicações após um aborto em São Gonçalo. Duas suspeitas estão sendo procuradas. Essas imagens são do nosso Mostilink, que está no local. Uma funcionária da clínica foi detida. Novas informações sobre esse assunto você confere daqui a pouco no RJ no Ar. O Tino Júnior já está se preparando. O RJ no Ar começa na sequência aqui do Balanço Geral amanhã. Mas olha só essas imagens que a gente acompanha do Mostilink. São mais de 40 agentes que estão neste local, numa comunidade. Eu não sei ainda se é São Gonçalo ou Niterói, mas é naquela região metropolitana ali do Rio de Janeiro. Tem caveirão também na comunidade. Igrejinha. Olha, o nome da comunidade é Igrejinha. São os policiais da Divisão de Homicídios que estão em busca das pessoas envolvidas no desaparecimento da Elisângela. Elisângela desapareceu nesta semana, assim como aconteceu aqui no Rio de Janeiro, lá em São Gonçalo, também na região metropolitana. A Elisângela foi fazer um aborto e nunca mais foi vista. Então aí a família procurou a polícia, contou o que aconteceu. A Divisão de Homicídios já tem pista. O delegado responsável por esse caso, o Dr. Wellington, ele é
gente sabe que ele realmente faz acontecer. Ele vai lá, investiga, ele já tem pistas das pessoas envolvidas e a polícia está de olho, está atrás dessas pessoas. São mais de 40 agentes dentro desta comunidade chamada Igrejinha. Olha o caveirão blindado da polícia também, o helicóptero está no local e qualquer nova informação a gente volta ao vivo aqui no Balanço Geral amanhã. A nova minissérie da Record, Plano Alto, estreia na próxima terça-feira. O figurino chama a atenção. A história retrata a política brasileira e cada detalhe das roupas dos personagens foi cuidadosamente estudado. Catarina Hong. Seja no gabinete do governador, na reunião sindical, na festa de gala ou na quadra de samba. Em Plano Alto, a ocasião faz o figurino. A minissérie fala dos bastidores do poder e tem uma trama tão bem costurada quanto os ternos dos políticos que fazem essa história. Para os figurinistas de Plano Alto, o desafio foi criar uma identidade visual específica para cada personagem, sendo que a maior parte deles vive mesmo de terno e gravata. E foram mais de 60 conjuntos. Em cada um eu tentei buscar um tipo de terno ou uma cor específica, uma gravata. Por exemplo, o nosso governador, ele é mais clean, ele é mais limpo, ele não tem muita interferência de estampa. As mulheres da minissérie são poucas, mas cheias de estilo, como Esther Góes, que interpreta a primeira-dama do Rio, uma mulher elegante e sofisticada. O meu vestido hoje, eu gosto muito dessas mangas. Ao mesmo tempo, uma discreção, mas com suficiente brilho, suficiente pompa, né, para impor-se. Para a festa de aniversário de Guido Flores, o governador que quer se candidatar à presidência da República, o figurino foi criado semanas antes da gravação. E os trajes feitos sob medida para as intenções de cada personagem. Ela namora o neto do governador, mas ela é uma jornalista política e ela vem com vários objetivos em mente. Então já tem um decote, né? Já tem uma coisa mais... Ela é objetiva. Na próxima terça-feira, às 11h30 da noite, estreia a nova minissérie Plano Alto. Você não pode perder. Mudando de assunto, uma nova técnica para combater a transmissão do vírus da dengue começou a ser testada na Ilha do Governador. Se tudo der certo, o projeto vai ser expandido para outros bairros. Silvestre Serrano é o repórter. Um feitiço contra o feiticeiro. São Aedes aegyptis do bem contra o mosquito que já matou quase 1000 pessoas no Brasil nos últimos 2 anos. O método foi importado da Austrália. Os cientistas de lá descobriram que uma bactéria que vive dentro da célula de vários insetos interrompe a transmissão do vírus da dengue. Com uma microinjeção, a Wolbachia é introduzida no Aedes. Esses novos mosquitos desenvolvidos em laboratório são inofensivos e misturados aos outros. À medida em que se reproduzem, vão substituindo os que transmitem a doença. A gente tem garantias e tem bastante otimismo que esse é um projeto inovador que a gente pode, então, com certeza, diminuir bastante o número de casos de dengue no Brasil. O bairro de Tubiacanga, na Ilha do Governador, zona norte do Rio, foi escolhido para iniciar o projeto. Nas próximas semanas, 40 mil insetos serão liberados na comunidade. A expectativa dos pesquisadores é que até o final do ano, toda a população de Aedes aegypti aqui nesta área não tenha mais capacidade para transmitir o vírus da dengue. Se der tudo certo, o projeto será expandido inicialmente para outros bairros do Rio e depois para várias cidades do país. O Ministério da Saúde repassou a estados e municípios 300 milhões em um ano. Nós, nesse projeto, que ainda é inicial, gastamos apenas, em 4 anos, 4 milhões. Há 7 anos, Luciane quase morreu da doença. A moradora de Tubiacanga está confiante, mas sabe que o comportamento da população ainda é a arma mais eficaz contra a dengue. É um trabalho de todos, desde os pequenos até os mais velhos. A prevenção tem que continuar com certeza.
A TV Record está ainda mais perto de você. É isso mesmo. O jornalismo que fala a sua língua e defende os seus interesses, agora tem um canal direto com você. É o nosso WhatsApp. Você pode mandar mensagens, sugestões de reportagens, imagens, vídeos, elogios e críticas para o número que você tem que ter aí, hein? 99769-6078. E, para começar, você está convidado a ajudar os nossos jornalistas a fazer o debate entre os candidatos ao governo do estado. Nesta sexta-feira, envie um vídeo com uma pergunta para qualquer candidato. Mas atenção, a pergunta deve ter no máximo 30 segundos. E você deve dizer no início do vídeo seu nome e onde você mora. Eu vou mostrar exatamente como vocês devem fazer. Olá, meu nome é Lívia Mendonça, eu moro em Niterói e quero fazer uma pergunta sobre educação. O que o candidato pretende fazer para melhorar a educação no nosso estado? Fez a pergunta, 30 segundinhos, aí você manda para cá, é fácil demais. Elas podem ser sobre saúde, transporte, educação, segurança, Olimpíadas. É sua chance de falar com o futuro governador do nosso estado. Mande sua mensagem, participe do jornalismo da Record. Teve incêndio numa área de mata na zona oeste do Rio. Fernanda Sanches, já se sabe o que provocou esse fogo? Olha, Lívia, ainda não se sabe o que aconteceu, o que provocou esse incêndio. A hipótese de ter sido um incêndio criminoso ainda não está descartada. Esse incêndio aconteceu na mata do Morro do Barata, que fica em Realengo, na zona oeste do Rio de Janeiro. As chamas se alastraram rapidamente e existia, Lívia, o risco das chamas atingirem as casas que ficam ali próximas. Os moradores tiveram que sair às pressas das casas por causa disso, por causa do risco desse incêndio. Também existia ali uma rede de alta tensão, existia a possibilidade dessas chamas atingirem essa rede e, por sorte, né, Lívia, não chegou a atingir a rede nem as casas, mas os moradores saíram por medida de segurança e ninguém ficou ferido. As chamas se alastraram rapidamente e consumiram parte da mata, Lívia. A polícia continua investigando o que aconteceu nesse incêndio, mas, como eu disse, a possibilidade de ter sido um incêndio criminoso ainda não está descartada, Lívia. Muito obrigada, Fernanda, pelas informações. Vários incêndios aconteceram ontem no Rio de Janeiro. Esse foi mais um e a polícia está investigando. E você que vai sair de casa agora, vamos dar uma olhada no trânsito. Giro do trânsito começando com a saída do túnel Rebouças. No acesso elevado Paulo de Fronten, o trânsito está fluindo nos dois sentidos neste momento. Para quem chega ao túnel Rebouças e para quem sai também, não há retenção neste momento no túnel Rebouças. Ponte Rio-Niterói, melhorou. 20 minutos é o tempo de travessia, pista sentido Rio de Janeiro, situação mais caótica, acesso à ponte, você vê ao lado do pedágio, estava complicada, até a Ilha do Mocanguê vai bem lento, depois chega no vão central e na grande reta, o trânsito está fluindo, número grande de veículos, 7 horas e 18 minutos, mas o trânsito está fluindo. Chega no gasômetro, aí o motorista tem que ter paciência, porque o trânsito para. Avenida Bartolomeu de Gusmão, em São Cristóvão, são as imagens que a gente acompanha agora. O trânsito está fluindo sem qualquer problema, não há engarrafamento neste momento, aí perto da estação de São Cristóvão. Nosso Motolink está na Avenida Brasil, na altura do Caju, aí sim o motorista tem que ter paciência. Direita do seu vídeo para quem segue para a zona oeste do Rio, esquerda do seu vídeo, ali a pista central que a gente vê que está fluindo é para a subida da ponte, então não há retenção. Só que quem vai para o centro da cidade, aí o motorista tem que ter paciência, porque o trânsito já está bem caótico para acessar ali as proximidades da rodoviária. E você que está sempre ligado no trânsito do Rio, acesse o R7. O portal tem um serviço que acompanha em tempo real as condições do trânsito. Lá você vai saber onde estão os principais congestionamentos e quais as melhores opções de caminho. R7.com/Rio. Veja em tempo real as condições do trânsito na cidade. Rapidez e segurança no combate a incêndio no aeroporto do Galeão. Uma equipe fez uma simulação de incêndio para testar novos caminhões. Michele Maia acompanhou. A sirene toca, sinal de emergência. Um minuto e meio é o tempo máximo que os combatentes dos bombeiros têm para estarem completamente prontos para qualquer incêndio ou resgate no aeroporto. Mas em menos de 40 segundos, eles já estão a posto. É preciso ter pressa. Uma aeronave está em chamas. Uma verdadeira corrida contra o tempo. Mas não se assuste, isso tudo não passou de uma simulação para apresentar os quatro novos caminhões de combate a incêndio que começam a operar aqui no Aeroporto Internacional Tom Jobim. A
antes da ação, os novos equipamentos passaram por uma espécie de batismo, onde os caminhões antigos, que agora só darão apoio aos novos, jorraram água sobre eles. Os equipamentos do modelo Panther 6x6 são considerados os mais modernos do mundo e foram adquiridos pela concessionária com investimento de 10 milhões de reais. Nossos caminhões, eles possuem câmera infravermelha, eles possuem 11.356 litros de capacidade, eles possuem um tanque de LGE, que é o líquido gerador de espuma, são mais de 1.500 litros e 200 quilos de pó químico. Eles têm mais do que o dobro de capacidade dos veículos anteriores. Agora tem um recado muito importante para você. Na próxima sexta-feira à noite, depois da Fazenda, a Record promove o debate entre os candidatos ao governo do Estado do Rio de Janeiro. O responsável pela apresentação do debate será o meu amigo, jornalista e apresentador, Gustavo Marques. A Record Rio quer ajudar você a escolher o melhor candidato ao governo e decidir o futuro do nosso Estado. Então não perca, o debate da Record entre os candidatos a governador será nesta sexta-feira à noite, depois da Fazenda. E falando em WhatsApp, que você pode mandar mensagem e participar também desse debate, moradores do Morro dos Macacos, em Vila Isabel, mandaram um vídeo pra gente, mostrando a escuridão na comunidade, que fica na Zona Norte. Fernanda Sanches, já se sabe o que provocou esse apagão? Olha, Lívia, esse apagão no Morro dos Macacos, que durou mais de uma hora, foi provocado por aquela ventania, aquele vento forte que a gente viu ontem à noite. Por causa dessa ventania, a região ficou sem luz. A Light chegou a ser chamada duas vezes para resolver o problema, mas a ventania não parava e, por isso, os moradores do Morro dos Macacos ficaram sem luz por uma hora e quinze, Lívia. E fizeram esse vídeo e mandaram aqui para a nossa equipe da Record, Lívia. Obrigada, Fernanda, pelas informações. Vamos mudar de assunto, porque vamos falar de trem. Câmeras flagraram uma mãe desesperada depois que o carrinho do bebê foi parar na linha férrea. Você sabe os cuidados que tem que ter com o carrinho? Como segurar? Qual escolher na hora da compra? Veja na reportagem. A mãe e o bebê numa estação quase vazia na Austrália. Ela não esperava o susto, foi muito rápido. Quando viu, o carrinho já havia caído da plataforma. Veja de novo a distração e o acidente. A criança não teve nenhum ferimento grave. Este outro flagrante foi nos Estados Unidos e o carrinho, mais uma vez, foi parar nos trilhos. A mãe se atirou para resgatar o bebê e recebeu a ajuda de outras pessoas. Por causa de cenas como essas, não resta dúvida sobre a principal preocupação dos pais quando o assunto é carrinho para bebês. Primeiramente, segurança, né? Segurança porque tem que ter os cintos adequados, tem que ter o conforto adequado. Renato já passou por um sufoco com um antigo carrinho usado pelo filho. A gente ganhou um carrinho e esses dias ele fechou, porque a trava de segurança não tava colocada, então ele fechou, entendeu? Aí a gente foi rapidinho, ele tava dentro, a gente foi rapidinho e abriu. Miguel teve sorte, não se machucou. Por trás de desenhos infantis, caricaturas, há algumas empresas que deixam de lado os cuidados para evitar acidentes. Já está em vigor uma norma que deve padronizar os carrinhos produzidos no Brasil. Mas a regulamentação deve levar ainda cerca de um ano e meio até que os fabricantes possam se adequar às mudanças. Uma delas são as advertências sobre o uso dos carrinhos em local visível. Alessandra Françoia está à frente de uma ONG direcionada à prevenção de acidentes com crianças. Ela destaca outros pontos importantes que devem ser observados na hora de escolher um carrinho. Cinto de segurança, freios nas quatro rodinhas, acabamento para evitar que as crianças se cortem. Todos os parafusos têm que ser cobertos e também a criança não pode ter acesso ou soltar perto dela. Alguns modelos importados possuem a certificação exigida no mercado europeu, mas preço nem sempre é sinal de qualidade. Alessandra nos acompanhou num shopping de São Paulo, onde encontramos André, atento e preocupado quando teve de escolher o carrinho. O negócio roda de sair, aí cair, travar mesmo a roda. Levei isso daí em consideração com amigos meus que têm filhos, sim.
A escolha foi adequada ao peso de Ana Beatriz, de 6 meses, que só anda com um cinto afivelado. Mas a carga extra no carrinho chamou a atenção. Tem que observar se o peso dessa bolsa não interfere na estabilidade, porque tem um limite de peso aqui. A estabilidade do carrinho também dá mais segurança ao bebê. Renata tinha uma bolsa pendurada, algo bastante comum, mas que não é recomendado. Quando eu tiro ela por algum motivo, eu já tenho que segurar o carrinho, porque ele vai tombar por causa da bolsa. Então tem até avisos justamente para não exceder muito esse limite de peso. Mas a mãe foi criteriosa na escolha. Um modelo moderno, leve e prático para quem empurra. E acima de tudo, confortável para a Martina. Quem gosta mais do carro, você ou ela? Acho que eu. Ah, pela leveza. Assim, ela é muito de boa. Assim. Então ela está nesse carrinho, ela está bem. Se ela estiver no carrinho maior, ela está bem também. 7h24, vamos ver como está o trânsito agora na cidade? Avenida Radial Oeste, no Maracanã, trânsito bem congestionado, chega na Praça da Bandeira, o trânsito flui mais um pouquinho, mas a melhor opção para o motorista que sai de casa agora é a Visconde de Niterói. Você que está na Zona Norte, segue para o centro da cidade, melhor opção, Visconde de Niterói. Ponte Rio-Niterói, 24 minutos, é o tempo de travessia, 7h25. A situação fica caótica para o motorista na chegada ali à Praça do Pedágio até a Ilha do Mocanguê. Depois da Ilha do Mocanguê, vão Central e a Grande Reta, o trânsito vai fluindo com lentidão, mas vai fluindo. Mas quando chega no gasômetro, aí o trânsito para, congestionamento quando chega aí no gasômetro. Para quem desce ali pela Avenida Brasil, fica mais tranquila, mas quem segue, aí o trânsito para. A Avenida Brasil, altura do Trevo das Margaridas. São as imagens que a gente acompanha agora. Trânsito está fluindo, não há qualquer engarrafamento neste trecho da Avenida Brasil. Em outros pontos tem engarrafamento sim, mas neste trecho da Avenida Brasil a situação está tranquila. A polícia prendeu quadrilha que falsificava documentos e aplicava golpes em instituições bancárias aqui no Rio. Entre os presos está um angolano, Aline Pacheco. Renata Lira foi presa em flagrante quando sacava o dinheiro em uma agência no Leblon, na zona sul do Rio. E Gilson Gonçalves também foi preso nesta terça-feira, já com o dinheiro do empréstimo em mãos. A quadrilha usava documentos falsos para pedir empréstimos consignados em instituições financeiras. Na delegacia, Gilson revelou que o mentor do esquema seria um angolano, João Sardinha, que está no Brasil há 15 anos. A polícia manteve o encontro e conseguiu prendê-lo. João Sardinha revelou em depoimento que recebia as informações de uma pessoa ainda não identificada pela polícia mesma, que falsificaria os documentos e que pagava R$200 por cada identidade falsa e R$30 por documentos e comprovantes de residência. A polícia continua as investigações porque acredita que outras pessoas estão envolvidas no esquema. Essas são as primeiras prisões que nós conseguimos efetuar. Então, nós estamos trabalhando agora para conseguir identificar as demais pessoas que participam, né, as pessoas que foram vítimas e a quantia de dinheiro movimentado nesse fato criminoso. E o Balanço Geral Manhã fica por aqui. Mais uma vez agradeço a sua companhia. Obrigada por me permitir entrar aí na sua casa. De carioca para carioca e para todos os cariocas de coração, bom dia! E bom dia para ele também, o Tino Júnior, que chega agora com o RJ no ar e muita informação para você. Bom dia, Tino. Com você. Bom dia, Lívia. Um beijo.